Skank, vencedora de 3 prêmios na festa anual da MTV. O cartão verde abre com uma homenagem ao grande Cruzeiro de Belo Horizonte, campeão da Taça Libertadores da América. Em dezembro, o time mineiro enfrenta o Borussia Dortmund da Alemanha na decisão do Mundial Interclubes em Tóquio. Hoje, jogando em São Paulo, o Cruzeiro acabou perdendo para o Palmeiras por 4 a 0. Para falarmos do Campeonato Brasileiro e da conquista do Cruzeiro, temos conosco, do lado do Palmeiras, o atacante Oséias, o zagueiro e capitão do time campeão da América, Wilson Gotardo, e também o campeão olímpico de judô, Aurélio Miguel, que vai tentar o ouro no Mundial de Paris no mês que vem, um título inédito. O Aurélio nunca foi campeão do mundo, foi campeão olímpico, mas não campeão do mundo, é um título que ele tenta no mês que vem. O Inter de Porto Alegre goleou o Fluminense 4-1 e continua líder invicto do campeonato, enquanto o Fluminense continua lanterna invicto, também não ganhou nenhuma. O Corinthians em crise perdeu para o Curitiba e espera a chegada do técnico Joel Santana. O São Paulo sem o Dodô e o Denilson também perdeu 3-1 para o Bahia na Fonte Nova. Boa noite, José Trajano. A gente dá uma olhadinha na tabela aí, e os times do Sul, Inter, Paraná, chegando muito bem. Será que o título vai lá para o Sul, Trajano? Boa noite. Bom, boa noite. É muito cedo para falar qualquer coisa. Enfim, meus amigos da Portuguesa, que me desculpem, mas eu tenho medo da Portuguesa. A Portuguesa está aí, papai, que negócio, chega na hora já. A campanha desses dois times que você citou, do Internacional, que eu tenho o maior carinho, até pela semelhança da camisa, e a campanha do Paraná, que é mais surpreendente, são campanhas de se tirar o chapéu. E o Internacional vem numa trajetória incrível, o Grêmio, o Campeonato Gaúcho, tem esse Christian, que está encantado, toca macaca, faz gol de tudo contra a gente. São times que estão tentando, mas tem muita água para correr por baixo da ponte. Deixa eu ver uma relaçãozinha. Tem uma relaçãozinha aqui. Falando do Sul, queria falar lá da África. Você sabe que eu sou apaixonado pelo futebol africano. Somos. Né? E até hoje acompanhar ao vivo em fevereiro a Copa da África. Não tem nada a ver com a classificação da Copa do Mundo, mas é uma Copa fantástica, porque reúne todos os países mais importantes do futebol da África. E hoje, o último time do país africano já se classificou. Seleção de Camarões. É o primeiro continente que coloca seus times já na França. É o quinto time, ontem tinha sido a África do Sul, uma festa inacreditável, 1 milhão de pessoas nas ruas de Joanesburgo comemorando a classificação da África do Sul, que ficou muito tempo banida no futebol, que é muito tempo fora do futebol, na medida que voltou, ganhou a Copa da África, que foi realizada lá, a última Copa da África, e agora se classifica pela primeira vez para disputar uma Copa do Mundo. Entre os países africanos, tem a Nigéria, o nosso querido Kanu. Estão querendo dar um chapéu na Nigéria, há uma pressão política muito forte na Europa, por causa da ditadura e tal, que todo mundo abomina. Se fosse algum time africano, país africano da Copa com a ditadura, não tinha nenhum país africano na FIFA. Não organizou uma Copa do Mundo numa ditadura, a Argentina. O Brasil foi campeão. 70 como? Deixa eu falar. Então, estou vibrando aqui com essa festa na África do Sul. Anotei aqui. O Juca está todo embandeirado hoje aqui, em homenagem ao Cruzeiro, tem escudo do Cruzeiro, flâmula. Eu estou com a caneta aqui do Cruzeiro, recebemos aqui o material lá da direção do Cruzeiro. E é para comemorar mesmo, apesar dos 4 a 0 hoje, o torcedor do Cruzeiro tem que comemorar e muito. E a comemoração na festa da MTV foi sensacional, porque toda hora era o hino do Cruzeiro, era o Samuel lá gritando Cruzeiro. Foi uma festa cruzeirense já na entrega do prêmio da MTV. Falando em Cruzeiro, tem o livro do Tostão, que eu esqueci de trazer. O livro do Tostão, que sexta-feira vai ser lançado na Bienal, lá no Rio de Janeiro. Anotei aqui também a coluna do nosso amigo Zagallo hoje, no Jornal do Brasil, cujo título é Mauro Silva e Dunga Nunca Mais. Que eu acho ótimo. Nunca mais juntos. Não é? Agora, quando a gente falava que não podia colocar Mauro Silva e Dunga juntos, ele ficava no contra, ele reclamava, ele ficava ranzinza, vocês não entendem nada, do mesmo jeito que ele pediu o Anderson na seleção, e ele dizia que o Anderson nunca teria um lugarzinho. Quer dizer, o Zagallo antes estava no que nunca, né? Mas
Será que até a Copa dá tempo dele rever todos esses conceitos? Mas estou gostando que ele está mudando rapidamente. Ele esclareceu a história do computador, o rádio. Ele disse que lá era o computador. Chegou aqui, era um rádio. É um computador que... Se transforma em rádio. Transforma em rádio. Agora é assim. Mais alguma coisa? Não, tá, por enquanto eu passo. Tá certo. Boa noite, Juca Kfouri. O Corinthians viveu uma semana agitadíssima. Saída do Nelsinho, contratação do Joel Santana. E, evidentemente, você vai querer falar também dessa maravilha de conquista do nosso Cruzeiro. Boa noite. Boa noite, até porque do Corinthians eu estou licenciado. Eu resolvi que eu estou licenciado, porque eu já vi o Corinthians ser mal dirigido. A vida inteira, passei 23 anos sem ver o Corinthians ser campeão, né? Da minha terra infância até a minha maturidade. Mas sempre era dirigido, até por maus corintianos em algumas épocas, mas por corintianos, fazendo bobagem e tal. Agora virou uma tal bagunça aquilo lá, que eu estou licenciado do Corinthians. Enquanto estiver no poder no Corinthians, as pessoas que estão, tanto de um lado da parceria, como do outro. A saída do Nelsinho é mais uma bobagem feita no Corinthians, mais uma gota. O Corinthians virou um entreposto de compra e venda. Dito, aliás, pelos parceiros. A partir de agora, o Corinthians quer revelar jogador e vender, como se fosse um time menor, um clube menor, não o segundo clube mais popular do Brasil. Por isso eu quero falar do Cruzeiro. E quero dizer o seguinte, quero que me carimbe as faixas todo ano, como hoje o Palmeiras carimbou a faixa do Cruzeiro. Quero que o Cruzeiro vá para Tóquio, ganhe o Mundial e volte aqui e alguém carimbe a faixa do Cruzeiro. Torcedor quer ser campeão. Isso o Cruzeiro já é. Ninguém rasga, não há quem rasgue. Cruzeiro se equipara agora a Santos, São Paulo e Grêmio, o que não é pouca coisa, e pode se equiparar ao Flamengo sendo campeão do mundo pela primeira vez. Portanto, aqui a flamolinha do Cruzeiro que nós recebemos, que vai ficar aqui no meu laptop hoje, estrelando o nosso cartão azul de hoje. O Aurélio até lembrava que a última vez que ele esteve aqui, nós estávamos entregando um cartão azul para o Cruzeiro campeão da Copa América. Copa do Brasil. Da Copa do Brasil. Exatamente, no mesmo Parque Antártico. E quanto ao laptop, a única coisa que eu tenho a dizer é que o Zagallo é tão patriota, mas tão patriota, que apertou a luzinha, deu verde e ele passou. Que maravilha! É o primeiro caso de realmente um cidadão se informatizar e dar uma utilidade virtual ao seu computador. É um computador que não existe, que todo mundo viu, fotografou e que se transformou. Paradinho. É fantástico. Vá ser patriota assim, lá em Seul. Mas o Zagallo, claro, tem que ser, como todo cidadão, teria que pagar imposto, mas era 3.500 dólares. Mas a Receita Federal está em cima de coisa muito maior, né? Muito maior, muito mais grave. Eu só estou preocupado, por enquanto, com o seguinte, quer dizer, acho que todo mundo tem que ser fiscalizado, jogadores inclusive. Óbvio, jogador é cidadão, igual nós todos, tem que pagar imposto de renda. Agora, não gosto quando a corda arrebenta do lado mais fraco. Começar a pegar jogador, e não pegar a cartolagem, não pegar os clubes, aí, porque jogador, em regra, é muito mal assessorado. Ele é induzido a fraude, ele é induzido a não pagar imposto, é o caixa 2 e tal, papapá. O jogador, vou repetir, tem que ser taxado e pagar imposto de renda como qualquer um de nós trabalhadores brasileiros. Mas ele é o elo fraco dessa história. Ele é induzido a isso. Ele é enganado por empresário. Ele é enganado por cartola. Ele é obrigado a receber no caixa 2, senão não recebe. Isso tem que ficar bem visto. Antes de se punir os tubarões, não vamos pegar os peixinhos, porque aí é muita injustiça. Boa noite, Wilson Gotardo. Parabéns ao Cruzeiro por esse título maravilhoso. Parabéns a você como capitão do time. Mas, sinceramente, Wilson, durante a competição, várias vezes, vocês não imaginaram que não ia dar? Quase o time ficou fora já na primeira fase. Como é que esse Cruzeiro foi ganhando fôlego, sempre conseguindo reverter a situação e chegar até o título? Boa noite, prazer em recebê-lo aqui. Parabéns. Boa noite. A primeira fase eu não disputei da Taça Libertadores. Quando cheguei na segunda fase, duas semanas antes da segunda fase. Eu comentaram ali que estava com dificuldade no trabalho, porque tinha o Campeonato Mineiro e eles tinham que priorizar a competição. É óbvio que seria a Taça Libertadores. Só que estava faltando ainda um rendimento melhor na parte física, na parte técnica, porque tinha acabado de sair o Oscar,
né? Então isso criou um problema seríssimo. Eles tiveram depois que vencer o Grêmio em Porto Alegre, que o empate estaria eliminando praticamente as chances do Cruzeiro, isso na primeira fase. E conseguiram vencer o Grêmio, né? E depois a reação do mata-mata, né, fica mais fácil, chegando a passar para o Nacional, jogamos na altitude, a equipe se comportou muito bem, vencemos nos pênaltis, aliás, né, no segundo jogo, mas um jogo que nós tínhamos o domínio todo. Ah, mas o Cruzeiro manteve uma regularidade na competição, né? Eu acho que isso ficou claro, que foi uma competição difícil, não vamos tirar o brilho da conquista, porque as pessoas falaram que foi mais fácil Taça Libertadores que nós vamos até hoje. Não engano, porque quem está ali sabe o quanto é difícil. Fácil. Porque nós temos outras competições, né? O Mineiro, a Copa do Brasil, e agora com o Brasileiro, ficou ruim ainda, porque era para acabar antes do início do Brasileiro, né? E foi já de novo. Lembrando que ficaram pelo caminho o River Plate, Racing, Vélez Sarsfield, quer dizer, isso não é brincadeira. Pode não ter sido adversários diretos do Cruzeiro, mas foram adversários de times com os quais o Cruzeiro se encontrou, né? Perfeito, porque o Cristal eliminou o River e o Vélez. É isso. Não, melhor dizendo, o River, o Vélez e o Racing. O Racing eliminou o River. Isso. Adversário de qualidade. É. E o Colo-Colo, aquele time cheio de argentinos, vocês decidiram lá, não é mole. Eles tiveram um comportamento tranquilo aqui no Mineirão, mas lá, Santiago, foi outro time. Uma guerra. Eles foram mais duro, mais violento, e tanto é que após o jogo teve uma confusão ali, né? Eles fizeram, chegaram a agredir alguns jogadores do Cruzeiro, lá na saída, na entrada do vestiário. Né? Foi realmente uma guerra, e nós já estamos voltando para lá, já dia 27, dia 28, que começa a Supercopa. Quer dizer, nós não podemos abrir mão do Brasileiro, que é uma competição importante, que nós queremos, que o Cruzeiro acho que nunca conseguiu, em neto. Campeão brasileiro, o Cruzeiro nunca foi. Campeão da Copa do Brasil, mas não foi campeão brasileiro. Já estão cobrando isso da gente. Não, e o time está numa situação de até de cair, né? Desse momento fica muito mal. Três rodadas, nós temos três jogos agora. Mas já tem sete jogos. Mas pelos pontos, né, nesse momento, a coisa está complicada. Não, está embaixo, né? O que não pode acontecer é perder o equilíbrio. A gente não pode deixar que está tudo perdido. Não está, mas a gente não pode criar esse monstro, né? Ter a tranquilidade, vencer o próximo adversário, acho que é o Criciúma em casa, e aos poucos melhorando a nossa situação na tabela. Agora, o time hoje, Gotardo, eu sei que isso não é desculpa, queria só que você desse uma resposta sincera. Eu sou capaz de apostar que o time estava de ressaca, e a ressaca não é que o time se embebedou e foi jogar. É que eu acho que é humanamente impossível você ganhar um título na quarta-feira, naquelas circunstâncias, um jogo guerreadíssimo, decidido nos últimos minutos, relaxar, tomar ar e pegar o Palmeiras. Quer dizer, não é qualquer um, foi pegar o Palmeiras na casa do Palmeiras. Não é meio sobre-humano exigir que o resultado fosse diferente hoje? O Palmeiras é uma situação também difícil, que precisava de um melhor resultado, né? Veio numa derrota. E eu encaro isso como realmente desumano, porque nós saímos numa pressão, muita adrenalina, muita tensão, claro. Uma competição difícil, nós ficamos totalmente voltados para a Taça Libertadores. E sabe que não houve assim, festas, não teve festas para a gente, entendeu? Mas só que ficamos sem dormir, né? Claro. Curtindo a conquista. Claro. E isso foi desgastante mesmo, né? E vindo para cá para enfrentar o Palmeiras, uma equipe forte, sabemos, não importa a situação do Palmeiras, é uma equipe forte. E nós não conseguimos concentrar na partida. Deixamos de lado e o Palmeiras cresceu, principalmente após os 20 minutos. Tem que considerar primeiro o seguinte, a gente vai falar sobre o jogo mais tarde, mas o Palinho foi embora. O Elivelto foi o herói da partida, suspenso. Fabinho suspenso. E o técnico, ele era. Ele era o técnico interino, Brasil, quer dizer. Alterou demais. Eu até me pergunto, o que você acha, Gotardo? Foi no momento que eu supus que a direção do Cruzeiro fosse mandar o Expressinho. O Expressinho até se deu bem ali naquela taça de Vins Mendes. Por que não? Ninguém me convence que aquela taça não foi ali Vins Mendes. Por que que mandou? Quer dizer, eu acho que tem que tratar os seus campeões com respeito. Expor vocês a um jogo como o de hoje, eu acho que não está correto. É muito forte, pouco tempo, tanta responsabilidade assim. Eu não quero tirar o brilho da taça de Minas Gerais, mas foram jogos também desgastantes. Em uma semana, quatro, cinco jogos, se não me engano. O Elivelto participou, depois ele veio para a final da taça, encontrou o Cleison.
É muito difícil se conviver com competições paralelas. Eu acho que essa festa para o centenário de Minas deveria ser feita pelo Estado. Sem dúvida. Né? Eu acho que isso compete ao Estado. Eu não quero me prometer, mas acabou não sendo assim aquilo que esperavam em termos de arrecadação. Sem dúvida. Você trazendo as pessoas para ver Minas e Corinthians, porque é a medida, né? Quem ganhou muito ali, quer dizer, porque, aliás, eu fiquei surpreso, porque eu fiz uma entrevista meses atrás com o governador Eduardo Azevedo, e ele me dizia que o governo mineiro ia tomar a si a organização daquela competição, que era uma belíssima competição. Exato. Isso acabou virando, é jeito de até jornalista e radialista pouco ético, ganhar muito dinheiro, enquanto que o povo mineiro não teve a festa, a não ser no final. Porque era o clássico dos dois maiores times de Minas. E no primeiro jogo, que foi a despedida do Cerezo. Exatamente. Eu acho que isso foi exatamente uma atração à parte. Mas isso fica difícil, porque você perde qualidade. Tantos jogos seguidos, né? O Cruzeiro tinha que priorizar a Taça Libertadores. Claro. Né? Quem que não queria ganhar o centenário? Eu queria, mas claro. Só que não dá. Claro. Não é um robozinho que se muda o botão, claro. Não é a função. Mas isso foi desgastante as últimas semanas pra gente. Né? Mas só que já estão cobrando a nossa participação, a participação melhor no brasileiro. Porque a Taça da Libertadores já era. Já foi conquistado, está tudo bem e tal, mas é passado, entendeu? Então a nossa vida é essa, vamos ter que treinar muito, falar muito, ser mais humildes também para entender que o brasileiro é mais difícil do que a Taça Libertadores até, porque são grandes clubes, claro, com pouco espaço e tempo você tem que jogar muitas vezes, ainda mais agora com poucas datas, acho que vamos jogar 3 vezes em 7 dias, de repente, e chegar na Supercopa também, é fácil.